Bom, mas chega um momento maravilhoso aqui no nosso programa, que é a nossa culinária doce. Depois a gente experimentar aquele penne delicioso de molho branco que a nossa apresentadora Kelly Lima preparou pra gente. Agora a nossa chefe confeiteira, Edicleia Fernandes. Boa tarde, minha amiga. Boa tarde, dá licença. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem. Seja muito bem-vinda, é um prazer te receber. Muito obrigada. Você tá vindo lá do Grupo IGA? É. É? Ano passado, eu concluí o curso. Hã? Concluí o curso ano passado. Concluiu o curso? É. Tá feliz? Muito. Muito? Muito. Tá, tô te achando assim bem. Tá nervosa? Um pouco. Já vou te alegar. Todo mundo tá feliz. Você é natural daqui de São Paulo mesmo? Não, eu sou baiana. Baiana? Baiana tímida, existe? É, existe. Mas daqui a pouquinho essa timidez vai sair, porque... A Edicleia é uma pessoa muito do bem, uma pessoa... Ah, sou sim. Né? Sou. Eu senti, logo quando eu bati o olho nela, eu falei assim, gente, que menina da paz, do amor. Mas, Edicleia, eu já quero, antes mesmo de você preparar pra gente, a gente já passar os ingredientes, eu quero te perguntar o que que você vai preparar pra gente aqui nessa tarde, porque eu tô vendo chocolate de um lado, morango, ai, que delícia, meu Deus. Eu vou preparar a fatia de brownie. É um brownie com cobertura, eu vou fazer a cobertura de limão, limão Tahiti. Você tá bem, Edicleia? Eu tô bem, tô ótima. Você vai preparar um brownie. Brownie é aquele doce que, se você for no restaurante... Olha aí a câmera pegando. Brownie com sorvete. Verdade. É. Se você vai num restaurante e não come um brownie, você não foi no restaurante. É verdade. É verdade? Sempre tem. Brownie com sorvete de creme. Com calda de chocolate, com calda de... Ai, Edicleia, faz bom. Isso comigo não, meu muito Deus bom. Do céu, que delícia, Brasil! É. Vamos fazer o seguinte, vamos estar passando para vocês agora todos os ingredientes que compõem esse doce. Pela cara aqui, a Edicleia arrebentou diretamente da Bahia. Alô, meu Nordeste! Um abraço pro Nordeste. Vai mandar? Daqui a pouquinho você vai mandar. Deixa eu só passar pro pessoal de casa os ingredientes que compõem esse doce. Pela cara tá divino. Vamos lá? Vamos lá. Brownie fatia, 200 gramas de chocolate meio amargo, 100 gramas de manteiga sem sal, 20 gramas de cacau em pó, 50%, 150 gramas de açúcar, 3 ovos, 10 ml de essência de baunilha, 200 gramas de farinha de trigo. Para cobertura, brigadeiro ou beijinho ou doce de leite, brigadeiro de leite em pó ou então brigadeiro de limão. Hoje eu vou fazer o de limão. De limão, né? Para decoração, morangos, uva verde sem caroço, brigadeiro e raspa de chocolate. Ai, gente, essa Edicleia vem da Bahia para engordar nós aqui. Meu Deus do céu. Não tem como, a gente não emagrece nunca aqui nesse... Difícil. Mas vamos lá, vamos pra gente ganhar tempo. Mas engorda não. Não engorda não, né? Não, não engorda. Um diazinho você não vai matar ninguém não, né, Edicleia? Eu não vou matar ninguém. Só hoje. Só hoje. Oh, vamos lá. Eu vou começar primeiro derretendo o chocolate. Eu já vou derreter com a manteiga. Esse é o chocolate mesmo? Eu gosto de trabalhar com meio amargo. O meio amargo, ok. E, aliás, para quem não sabe, o chocolate meio amargo, ele não engorda, pessoal. Você sabia disso, né? Chocolate meio amargo é totalmente diferente daquele tipo de chocolate que a gente tem o costume de comer. Isso, né? Eu só tirar aqui, caixa de bombom e tablete. Porque aquele é o leite, né? Isso. E esse aqui é mais, ele é mais concentrado, o chocolate. Ah, entendi. Ele não fica, ele não tem muita gordura, né? Mas eu vou botar um pouco de gordura agora. Então vamos lá. Você já vai no chocolate meio amargo? Eu já vou colocar junto com a manteiga e vou derreter tudo junto. Fica mais fácil, né? Para o pessoal. E leva no micro-ondas? Eu vou levar no micro-ondas. Eu coloco aqui. Deixa eu só colocar um pratinho para você aqui. Vamos sujar. Isso aqui mesmo aqui, tá. Vai me ajudar aqui. Isso. Quer dizer que você é natural da Bahia? Eu sou. Tá quanto tempo aqui em São Paulo, Edicleia? Isso vai fazer 5 anos. 5 anos? Tem pouco tempo, né? É, pouquinho tempo. E a tua família? Ah, você falou que queria mandar um abraço. Pra quem? Pra quem? O pessoal tá te assistindo? Minha família, não vou falar nomes, meus pais, minha mãe, minhas irmãs, meu esposo que tá aí do lado, aí no fundo, aquele nos rapaz, bastidores. Mandou ver, ai que bonito! Foi isso mesmo que eu vi? Qual que é o nome dele? É Mohamed. É Mohamed? Ele é egípcio. Egípcio? Ô, Alibaba! Tem essa música? Brincadeira, meu amigo, brincadeira essa parte. Bom, quer dizer que a Edicleia foi buscar longe, lá no Egito? Né? Rapaz, você buscou um árabe milionário. Mais ou menos. Como é que é o nome dele? Isso não conta, né? Qual que é o nome dele? É Mohamed. Hã? Não, Mohamed. Mohamed, Mohamed. É. Ele fala português? Fala, muito bem. Fluente, bem? Aham. Para quem nasceu, por exemplo, para quem nasceu lá em Israel, fala que língua? Fala árabe. Árabe. É. Gente, que legal. Na verdade, todos os países... Egito, é verdade. Tem nada... Ai, ai, ai. Egito, verdade. É. E eu estive em Israel, mas eu não fui no Egito, você acredita? Tem que ir no Egito. Tem que ir, porque lá perto tem o... Lá é as raízes da... O Monte Sinai. Eu quero muito no Monte Sinai. Quero tirar umas fotos também daquelas... Das pirâmides, das esfinges, né? Das esfinges, o pessoal fala assim... Renato, você tem que ir para Israel, beleza. Agora você vai fazer o quê no Egito? O povo de Israel já saiu do Egito. Não, beleza, eu sei que o povo de Israel já saiu do Egito, mas nada melhor que a gente tirar uma foto lá da pirâmide. Ah, bonita, com certeza. Né? Conhecer o Cairo, né? É a cidade onde tem lá as bem-aventuranças, né, de Jesus. Conhecer o túmulo do faraó. Isso. Peraí. As nossas raízes, né? Tem um muro lá que eu fiz uma oração. Como é que é aquele muro que todo mundo faz oração assim? Esqueci o nome. Muro das Lamentações. Isso. Lembrei. Muro das Lamentações. É interessante. Você está informada, hein? Hã? Você está muito informada. Não, mas eu estive lá. E o mais interessante, Mohamed, eu estive no Muro da Lamentação e estava todo mundo assim, fazendo isso aqui. A oração deles é assim, ó. Eles oram assim. Aí eu pergunto, não é assim a oração? Aí é judeus. Ah, judeus, né? Aí eles ficam assim, ó. Aí eu fui perguntar, né, curioso como eu sou, perguntei por que todo mundo tá assim, ó, ao invés de dobrar o joelho ou então levantar a mão para orar. É. Ele disse que, a instrutora, né, falou que os judeus, eles fazem oração assim, ó, nesse formato, porque todo o seu corpo está orando, não só o joelho. Porque a gente, quando a gente dobra o joelho, né, a gente tem aquela reverência de se humilhar na presença de Deus. Mas os judeus não. Esse movimento é a forma pela qual todo o seu corpo está orando e agradecendo a Deus. Que interessante, né? É muito interessante. É muito interessante a cultura, né? Muito. Muito. Minha amiga, vamos lá. Vamos correr, né? Você já derreteu? Eu estou só incorporando aqui a manteiga no chocolate. Foi quantos minutinhos? Desculpa, eu não perguntei também para você. Ficou 30 minutos no micro-ondas. 30 segundos? Desculpa. 30 segundos no micro-ondas, Suficiente, uma vez só, né? É, isso. Okay. Derreteu a manteiga, ela mesma vai derretendo o chocolate. Ok. Aí eu estou só incorporando aqui. Eu vou... E como é que foi para você, Edicleia, se descobrir na gastronomia? Você é só confeiteira? Ou você faz... Eu faço comida também. Faz comida também? E eu amo fazer comida, por sinal. Sério? Em breve eu quero fazer o curso de gastronomia. Preciso, né? Você estava no IGA... Não, você está no IGA ou você está... Não, eu já concluí meu curso. Aí futuramente eu pretendo fazer o de... gastronomia também, né? Eu, particularmente, eu gosto. São o quê? São 2 anos? São 2 anos. São 2 anos. E é mais prática ou teórica? Tem prática, tem teórica. Tem os dois? E tem a parte online também. Ah, que legal. E é bem interessante. Tá, vamos lá. Vamos lá para a receita. Eu vou pegar o cacau, incorporar nesse... Tipo um ganachezinho, né? Porque vai gordura e vai chocolate. Vou incorporar... Isso. E vai mexendo, né? Vai mexendo, vai mexendo. 5 anos casada com Mohamed. Não tem 5 anos ainda, não. Ah, não tem 5 anos? Não. Você já tem filhos? Não, ainda não. Não, calma. Em breve, com fé em Deus. Já terminou agora a sua função como confeiteira, está se profissionalizando, está crescendo, né, na sua carreira. Isso. Você fazia o que antes? Há quanto tempo que você está na confeitaria? Na verdade, eu sempre fiz doce, né? Minha família sempre gostou muito de fazer doce. Então, eu ajudava a minha avó, eu ajudava a minha mãe, fazia cocada e fazia bananada, doce de leite. Então, sempre teve muito doce na minha casa. Na casa. Nunca fazia uma comida sem uma sobremesa. Entendi. Tá, você mexeu aí. Eu mexi, o cacau, eu vou reservar. Isso. Tá? Aí eu vou pegar um bowl. Tá ligado aqui? Deixa eu já ligar pra você, pra gente ganhar tempo aqui, amiga. Tá ligado já. Não, eu não vou usar aqui agora. Mas eu não quero deixar ligado, não? Pode ser. É melhor, né? Porque a hora aqui, minha filha, é só Jesus. Esse relógio, ele não tá convertido. Vamos esticar um pouquinho. Esse relógio precisa de libertação, você acredita? Ixi, aqui, ó, o fogo é rápido, ó. Ó, eu vou pegar o ovo. Os ovos. Os 3 ovos. 3 ovos. Sim. Vou juntar com o açúcar. Deixa eu pegar. Outro tipo de açúcar não seria o suficiente, né? É, eu uso, geralmente eu uso... Demerara? Pode ser até o mascavo, se você quiser. Mascavo dá certo? É, dá certo. Eu achei que o mascavo ia sair um pouquinho do foco. Não. Sai não? Não. Vai ficar com um sabor mais de rapadura, né? Que a gente, né? Um sabor de rapadura. Você é da Bahia? De que lugar aí da Bahia? Eu sou... O nome da cidade é Rafael Jambeiro. É próximo de Feira de Santana. Feira de Santana. É. Aqui, ó, eu vou juntar e vou bater. Não, ó, quem quiser bater na batedeira, pode ser. Pode ser, né? Mas eu não vejo muita necessidade, porque eu não vou bater muito. É só para incorporar mesmo açúcar com o ovo, né? Uhum. Eu vou bater um pouquinho, acho que uns 5 minutinhos, tá bom. Ah, então para você foi tudo ótimo, foi perfeito, porque você disse que já gostava de fazer doces. É, na sua casa sempre... É, tinha muito doce. Depois do almoço, mas não, fala a verdade, gente. É muito bom, né? É, meu Deus do céu, senhor, por que existe essa tal de diabetes? Por que essa diabetes veio para poder, né, acabar com a nossa vida? Cortar as pernas de um monte de gente. Deixa a gente comer o doce, Senhor. Em paz, Jesus. Né? Meu Deus, mas é bom demais, cara. Olha aqui, gente, tem coisa melhor que isso aqui. Olha aqui, Marcelo. Não, gente, leite condensado, né? É. Em breve serei liberto disso aqui, ó. Em breve, muito em breve. Muito em breve. Aí eu vou... Meu Deus, é muito bom. Vamos lá, vou pegar a essência de baunilha e vou colocar junto com a misturinha de ovo e açúcar. E você mexeu rápido, você viu aí? Nem precisa da batedeira, né? Não precisa não, é bem rápido. Você vai ver, muito rápido. É. Agora eu vou te dizer uma coisa, Você já vai fazer o brownie em casa hoje, né? Não... Edicleia, vou te dizer aqui, porque vem vários chefes, e eles perguntam, ei, Renato, vai encarar o doce? Eu vou falar bem Mohamed e pra Edicleia. Eu não encaro, não. Eu acho difícil. É? Eu acho. Ah, eu não acho, não. Ah, mas acho. Porque eu já tenho... É, você já tem... Por exemplo, você fez aí 2 anos. Mas não é difícil. Você já fez 2 anos do IGA. Mas lá atrás você já tinha uma experiência, não é à toa que você abriu a boca e falou logo no comecinho, eu amo cozinhar. Então você já tem uma experiência. Essa aí aqui toda... eu já misturei. Aí o que eu vou fazer? Incorporar o chocolate na mistura de ovo. Ok. Tá vendo que não é difícil? É fácil. E daqui a pouquinho já tá quase terminando. Ah, daqui a pouquinho já tá pronto. O brownie em si, a gente deixa por quanto tempo? É na geladeira, né? Refrigerando, não é no... É no forno. Ele vai pro forno, eu gosto de deixar 20, 25 minutos no máximo. Porque senão ele fica muito seco. Ah, entendeu? Entendi. Se deixar muito tempo... Olha, eu já comi uns brownie, Edicleia, que uns eram, sei lá, meio... Ai, como é que eu posso explicar? Pode deixar aí mesmo. Como é que eu posso explicar, gente? Bem seco? Duro. Seco. Por que chegou nesse ponto? Assim, né? Às vezes foi tempo de forno, pode ser tempo de forno, pode ser muita farinha, entendeu? Que faz com que ele fique líquido, seco e duro, né? Isso. Ó, gente, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha que creme bonito fica. Segura, mais um pouquinho. Isso, mostra ali, ó. Aí. Ó. Segura aí, Edicleia, só um pouquinho. Isso, ó, o pessoal de casa tá assistindo lá. Tá bonito, minha amiga, ó. Se desse pra mandar, né, a gente mandava. E agora? Não dá, né? Não dá. Ó, eu vou colocar farinha agora. Mas você sabia que as pessoas, elas consomem só no que olha? Só no olhar, assim, por exemplo, aqueles outdoor. Você tá na rua, ou na moto, ou tá no carro, você vê aquele outdoor daquele sanduíche, ou de algum doce, já dá vontade de comprar só em olhar? É verdade. É, muito verdade. Até mesmo aqui no nosso programa, as pessoas só em olhar assim o teu, né, essas delícias que você faz, você vai pensar, daqui a pouquinho a pessoa já vai estar te ligando. É, você está em rede nacional. Ah, meu Deus, ainda não caiu a ficha. É a primeira vez, Edicleia? É, que eu apareço na TV. Na sua vida? Na minha vida. Que legal, é um prazer, uma honra pra gente, tá? Muito obrigada pela oportunidade. Que isso. Aqui, gente, ó, eu só vou incorporar a farinha. Isso, segura um pouquinho. Com chocolate. Entendi. Ó, e a panela tá ligada aqui, hein? Tá. Se botar a mão aqui, queima, hein? Pra eu botar a mão por baixo? Não posso, não. Eu, hein? Eu já deixei aqui no 12, aqui, ó. Quando eu no falo 12 no 12, é muito, eu acho. Você entende o que é no 12? Esse linguajar? No 12? Não. No 12 quer dizer... Me ajuda aí. É, ai, me esqueci agora, me deu um branco. Faz no 12, rápido. Entendeu? Ah, entendi. Olha, ó. Edicleia, deixa eu colocar aqui pro pessoal ver. Meu Deus. Dá vontade de comer assim, né? Fala a verdade. Dá vontade. Como é que Mohamed aguenta e é magrinho daquele jeito? Ele tenta, ele coitado. É doce. Ele o quê? Come doce todo dia? Come. Você faz doce pra ele todo dia? Não, nem não todo dia, mas... Ou já deixa assim pra semana, então, ó, tá aqui, meu filho aqui, ó, atravessa aqui, já... eu ia trazer um doce pra vocês experimentar, mas não deu. Qual que você ia trazer? Era um doce árabe, halawa, você já ouviu falar? Halawa o quê? Halawa. Eu achei que é alá. Não. Doce de alá, será que existe doce de alá? Deve ter, eu não sei. Ter, né? Fala qual é o nome do doce que você ia trazer pra gente. Halawa. Halawa? Como é que é esse doce, halawa? Que ele tem? É feito com pasta de gengelim, leite em pó e açúcar. Só. Só isso? Só isso. É crocante? Como é que é o esquema lá? Ai, é divino. É divino? É divino dos então, deuses. O diretor, né? Nosso diretor que tá ali, São Antônio, vai te dar aí, quem sabe, uma oportunidade, né, diretor? Pra ela poder vir trazer. Você não faz, você sabe fazer alguma coisa árabe? Eu estou me aventurando já. Já estou sabendo fazer a halawa, e aí eu estou testando as outras coisas. Como que é? Halawa? Halawa. O que é halawa? É o que eu te falei agora. Ah, é esse? É o doce... Ah, o doce árabe. Eles tomam no café da manhã. Eles tomam no café da manhã? É. Muito bom. Meu Deus, comer doce no café da manhã. É. Ó, vamos lá, amiga. Eu vou agora colocar na minha forminha com papel manteiga. Ok. Tá? Dá licença, deixa eu só botar aqui um pouquinho. Para o pessoal ver. Pegar, olha ali, ó. Isso, vira aqui. Consegue virar assim para cá? Isso, perfeito. Calma aí. Consegue? Uhum. Meu Deus, olha isso, gente. Parece que você está numa fábrica de chocolate. Uhum. Meu Deus. A massa é muito boa. Já é muito boa, né? Sem botar no fogo. Nossa, olha aí, ó. Ai, você lembra do tempo de criança que a gente não aguentava ver a nossa mãe fazer bolo? É. Aí fazer o quê, Edicleia? Fala a verdade que você quer. Hã? Eu tô dizendo... Você lembra quando a gente era criança que a nossa mãe falava assim... A gente ficava no pé da nossa mãe pra pegar a bandeja do final, a raspinha do bolo. Você quer? Não acredito. Ai, meu Deus do céu. Eu viro uma tremenda criança quando eu vi nessa culinária aqui, meu Deus. Ó, aí eu vou só... Tá bonita, hein? Eu vou só acertar aqui. Vai, acerta aí pra gente. Eu vou acertar aqui também. Tá bom. Edicleia, a timidez já foi embora, né? Já. Tá mais tranquila? Tô bem, graças a Deus. Ó. Você amarrou o Mohamed mesmo, hein? Aí eu vou colocar no forno. Coloca no forno? Já tá ligadinho aqui, aquecendo. Meu Deus do céu. Não vai ter separação desse casamento nunca. Meu Deus, é bom demais, gente. Se a cobertura não, como é que fala? O recheio, né? Gente, se o recheio... Por isso que o Mohamed, o árabe, casado com a Edicleia, come doce todo dia, porque... Gente... Acho que vou rodar. Não, já tô sentindo aqui, Júnior. Vou rodar. Você já sabe como que é o esquema aqui, né? Não. Sabe não? Não. Ah, a Edicleia quer dançar. Tô brincando. Ai. Meu Deus do céu. Eu só preciso de um auxílio. Fala, minha amiga. Pra ligar aqui. Só iniciar. É. Isso. Já foi. Já foi? Já foi. Tá. Então, enquanto isso... Vamos lá, rapidinho, rapidinho, a gente só tem 3 minutos. Ai, meu Deus. Eu preciso... Leite condensado. Aqui, aqui, condensado. Ó. Vai nessa panela aqui. Tá. Já tá no nosso. Eu preciso de uma espátula. Tem mais uma espátula aí? Não. Você precisa de? Eu dou um jeito. Tem como lavar? Tem. Vamos daqui, vai lavar. Ai. E aí, como é que é a forma que você trabalha, Edicleia? Pra quem tá assistindo agora, quer contratar seu serviço, como é que é? Pode ser pelo WhatsApp. Não, mas o que, que você faz? Ah, o que assim? Eu faço? Eu faço bolos, eu faço brigadeiro, bolo recheado, faço pão de mel, faço muito pão de mel, brownie. De mel. Sobremesa também. Uhum. Festas, jantares. Pode ser também. Tá à disposição. Estou à disposição. Aqui, minha amiga. Muito obrigada. Nada, que isso. Só... Precisa aí de um auxiliar? Tá bom. Ó, eu vou colocar o leite condensado, o creme de leite. Já colocou, né? Isso. Vai colocar mais? Não. Deixa eu passar pra cá. Isso aqui é o brigadeiro, né? Isso. De limão. Preciso de uma faquinha. Gente, eu nunca comi... Brigadeiro de limão? Brownie de limão, não. Não? Não. Não, é brigadeiro. Brigadeiro de limão. Nunca? Nunca. Gente, nem sabia que existia. Ah, gente... Alguém sabia aqui que existia brigadeiro de limão? São Antônio, já sabia? Também não. Outro dia eu comi brigadeiro de café. Eu também não sabia. Tem até brigadeiro de paçoca, você acredita? Tem. De café, de paçoca, tem de Nutella, de leite em pó. Não, isso aí eu sabia também. Agora brigadeiro de limão. Você inovou, acrescentou? Como é que foi isso aí? Você quer o quê? Só diminuir um pouquinho. Diminuir? É. Não, amiga, deixa quente mesmo. Vai queimar. Porque a hora que voa. Eu falei que esse relógio não é convertido. Tá, a gente faz só o passo a passo, então. E eu mostro como eu faço meu brigadeiro, e você vai mexendo pra mim, e aí eu vou... Tá, vamos lá, tá bom, eu mexo aqui. Ser? Tá, vamos lá, tá. Eu mexo. Olha aí, ó, o Mohamed vai me contratar. Tá bom. Todo árabe é milionário. Ó, oh, Mohamed. Ó, eu vou espremer um limão. Só pra descontrair. Meu Deus, só tem 2 minutos. Dois? Então eu vou finalizar um, pra você experimentar, tá bom? Então, só explicando esse daqui. Você deixou ele no forno, temperatura, quanto tempo mais ou menos? 180 graus. 180. 15 minutos, no máximo 20 minutos. Estourando 20? É. Tá, tirando lá do forno, o que que faz depois? Eu deixo esfriar, ó, o limão, tá? E aí você vai mexendo pra mim, por favor. Ok. Deixa eu tirar isso aqui. E aí, ó. E a Edicleia tava... Ai, tô nervosa. Ai, meu Deus. Deus é lindo, Edicleia. Vamos lá. Aqui já é o brigadeiro de limão. Ah, brigadeiro de limão. Você pode já pegar aqui esse pratinho aqui, ó, por favor? Enquanto eu vou mexendo aqui pra você. Tá. Isso. Aí eu vou montar um pra você, tá? Por favor. Aqui foi um brownie que eu já deixei pronto, porque não ia dar tempo. Tá, você falou que deixa esfriar, não é isso? Deixo esfriar, aí eu corto no formatinho da fatia e eu só faço a cobertura depois. Tá bom? Ah, tá. Não leva no refrigerador, não? Não. Antes de fazer a cobertura, não? Não. É só servir? Só servir. Ah, tá. Ó, aí eu vou só colocar a cobertura. Meu Deus, pela primeira vez no programa Sempre Melhor, brownie com brigadeiro de limão. Eu vou cortar só um limãozinho para decorar. Aqui parece que tem um coco, né? Coco não, né? O que é esse negocinho aqui branco? É que ele corta por causa do ácido, né? Mas aí você vai mexendo até... Não tem nada, não fica nada azedo não, né? Fica um pouco. Fica? Fica. Meu Deus. Já pode experimentar? Pode. Já? Será que a gente desliga aqui? Pode ligar? Pode. Aqui, ó. Deixa eu desligar aqui. Pronto. Vou lá, minha amiga, experimenta. É isso, tira o brigadeiro e aí deixa esfriar, bota no saco de confeitar e é só comer. Vou botar aqui do lado. Se você quiser colocar um moranguinho também. Quer moranguinho? Um moranguinho? Ou não precisa? Vai botar um moranguinho, filha. Comendo morango esse dia todo. Pronto, agora é só mostrar ele. Olha que bonito que ficou. Olha aí, ó. Rapaz, brownie. Vou fazer outro. Um recheio de brigadeiro de limão. Vamos lá. Tô até preocupado, meu Deus. Você falou que é um pouquinho azedinho, né? Uhum. Mas seja o que Deus quiser. Sério, não tem gosto de limão, não? Não? Isso é bom ou ruim? Peraí. Não, é bom, mas eu tô tentando saber o gosto que é esse, gente. Não sei explicar. Ele é mais azedinho, né? Que o normal. Minha filha, para poder pegar pela segunda vez, não está azedo não. Minha amiga. E aí? Aprovado? Aprovadíssima. Ah, vamos rodar? Vamos. Vamos rodar? Deixa o limão aí, minha amiga. Vamos. Roda, roda, roda. É isso aí. Nossa, que delícia. Olha, sinceridade aqui, porque a gente não trabalha com mentira. Vou te dizer, não tem nada de gosto de azedo, não. É? Não senti, não. Bom. Maravilhoso. Eu quero te pedir que você faça os contatos, redes sociais, fica à vontade. É, meu Instagram é edicleia.fernandes e meu telefone é o 95499-1166. Fechou. Você vai ter que voltar aqui, tá bom? Para poder fazer aquele doce árabe. Ah, pode deixar. Diretor? Ê, minha filha, foi aprovada. Obrigada. Volta ou não volta? Volto. Vai fazer aquele doce árabe gostoso? Vou fazer, pra vocês experimentarem. Traz bastante, porque o Mohamed é rico. Ah, tá bom. Pra equipe toda, né? Pra equipe toda. Tá bom. Obrigado, Edicleia. Muito obrigada, viu, pela oportunidade. Carinho. Nada, nós que agradecemos. Bom, você acha que a gente ia deixar passar hoje, quarta-feira, aquela frase maravilhosa, aquela frase positiva pra levantar a tua autoestima? Olha aí, ó. E a frase de hoje é: a vida é muito curta para fazer o que não gosta. Olha aí, ó. E é verdade, gente. A vida é muito curta para você ficar se lamentando, ficar se esmorecendo. Ah, Jesus me ama, ninguém gosta de mim. Para. Bola para frente. Ó, aumenta a tua autoestima, sorria, se alegre. Faça tudo que vier da tua mão para você fazer, faça com prazer e com amor, porque o que Deus tem para você são coisas grandes. Beleza? Vamos rapidinho para os intervalos, já voltamos. Não muda de canal não, hein? This is the day that the Lord has made.